Gustavo Lima e Andressa Suíta em uma fogueirinha de família e amigos animada. Andressa pede para o Gustavo Lima dizendo assim: canta uma música para nós, amor. E ao invés disso ele tasca-lhe um beijo em sua direção e isso agitou os fãs e viralizou na web. Vamos ver e ouvir tudo, bebê? Então já vem de like se inscrevendo no canal e ativando a sineta das notificações para que o YouTube te entregue as novidades do canal. Bora pro vídeo, bebê. Ei, Samuelzinho. É diferenciado. Não chega tão perto assim, não. Enquanto o Gabriel dorme, Antonella, Samuel e Laurinha curte com o vovô, ó. Ó o vovô. A fogueira. Aí, Tilino. Canta, amor. Amor, canta uma música pra nós. E aí, gostou? Então já deixe o seu melhor comentário para o casal mais amado do Brasil e não esqueça de compartilhar esse vídeo em todas as suas redes sociais e grupos de WhatsApp. Até mais, bebê.